Live Norte Bombás 2022. Resistir para existir. Um canto de preservação à vida. Live Norte Bombás 2022. Dia 10 de junho, a partir das 21 horas, ao vivo na TV Norte Amazonas, SBT. Transmissão pela Rádio Mais Brasil News Manaus e Portal Norte de Notícias. Oferecimento TV Lar. Aqui você é de casa. A nossa Água Santa Cláudia. Fiori, a Jipe do Norte e Nordeste. Casa das Correias, cada dia mais perto de você. E do Leite, juntos por gerações. Realização, Grupo Norte de Comunicação.